aqui foi na Rainha, onde é que eu vim parar, na 15ª Parada do Orgulho Gay, aqui em Sampa. Olha que delícia, olha que diversidade, olha lá. Silicone Show. Vamos lá, olha aqui, fãs da Rainha, quem tá aqui comigo, ó. Mônica Gaúcha. Olha que delícia, olha quanto silicone, ó. Olha que silicone, que delícia. Tu tá achando essa parada, vai bombar? Tô adorando. Tá certo, e aí, tu acha que vai rolar uns beijinhos aí? Tá, mas vai rolar, você é muito linda, muito capricho, olha só, fã da Rainha, olha que maravilha. Que delícia! Olha aqui, fã da Rainha, de Porto Alegre, tá vendo? Uhum. Um médio esforço pra ficar bonita e participar dessa alegria aqui, né? Participar, porque afinal o mundo é gay, né? Ué, o mundo é gay, né? Uma delícia. É, ai, adorei essa ponta. Ué, que delícia! É a cara da Rainha, olha só que maravilha. Tô vendo. Tá certo. Beijão. Tchau. Olha só, olha tudo lilás, ó. Olha que maravilha, que capricho. Você é a... Olha a Tabra, que coisa linda. Você não acha que essa parada gay tem que alertar as pessoas para direitos iguais para todos, não é isso? Direitos iguais a todos. Claro. Está na Constituição. Então, tá certo. Você é a... Laila. Olha só, Laila, que delicadeza. Olha, dá uma rodadinha, Laila. Dá uma rodadinha. Olha que delícia, que capricho. E aí, Laila, você já arrumou com o bofe hoje ou já tem? Eu estou pretendo arrumar meu príncipe. Olha aqui. É uma pena que eu sou a rainha. É, olha que maravilha, ó. Olha que capricho, ó. Olha que capricho, ó. Que capricho, ó. Ó, gostou do... Gostou do microfone da rainha? É, de ferro! Tudo isso! Elias Braia! Para a TV Janiles Santos! Que delícia! Olha quanto capricho, tá vendo? Tudo pra mostrar o quanto é lindo. Olha aqui, você é a... Verônica Vogue. Olha, Verônica Vogue. Olha que capricho, Renato. Olha aqui. Que diversidade, que maravilha. Você mesmo que bolou essa fantasia. Eu mesmo. Muito legal, né? Você é a... Júnior. Ô, Júnior, que delícia! Olha aqui, fã, olha que capricho, tá vendo? E aí, Júnior, já arrumou algum bofe aí pra dar um beijo? Já vim casado. Ah, já vim casado. Então vem cá. Já esse vem aqui, pra... você é, ó. Eu sou a Samara Line. Olha só, Samara Line, olha lá, toda lilás, olha que delícia. Olha o capricho dela, olha só, fã da rainha, olha só. Olha que delícia. Olha quanta cor aqui em Sampa, olha que delícia, olha só, você é a... Bettina Wells. Olha que Bettina Wells, sempre tem que ter um Elvis, né, claro. Tem que ter um bocão. Pra compor essa fantasia maravilhosa, olha só. Dá uma girada, por favor, dá uma girada. Olha que maravilha, você é mesmo que bolou essa fantasia? É, a gente mesmo que faz. Tá. A gente não deve discriminar ninguém, não é isso? É isso aí. Quem deve ser discriminado são aqueles políticos lá que não faz nada pelas pessoas, tá? Fica só pensando neles e aí não sabe que a vida é curta e o mundo é pequeno. E a cada minuto que passa pode ser tudo que nos resta. Isso aqui é uma homenagem que eu faço para os gays, para as mulheres e é isso, pra né? E vamos mundo. Levando para todo mundo, tá bom? Quero que você deixe também um recado aí para quem te vê. A gente está estreando hoje também um canal na web destinado a esse público certo. E a todo mundo. Deixa aí um recado para quem te vê. Bom, pessoal, olha só. Se vocês puderem dar uma olhada no vídeo da Rainha do Silicone, vocês vão se divertir muito. Rainha do Silicone no YouTube, tá bom? Olha que delícia, que princesinha. Olha que maravilha. Olha só. Qual é teu nome, linda? Karina. Olha, Karina, que coisa linda. E aí, já conseguiu um namoradinho aí? Não. Ah, vai conseguir, você é muito linda. Obrigada. Olha que delícia, foi da Rainha, olha que maravilha. Muito linda. Tá certa. Ai, que coisa linda. Falou. Você não acha que discriminação tá por fora, não é isso? Tá certo, você é? Vamos liberar todo mundo aí. Isso, você é? Eu sou o Henry. Ah, olha que delícia, olha aqui. Olha que personalidade. Olha que estilo. Você é? Eu sou a Letícia. Olha que delícia, olha quanta irreverência, olha só. Qual é o nome da banda? Então, tem a Shot, que é a banda dele. Peraí, olha aqui, vamos lá. A tua banda é qual? Banda Shot. Banda Shot. E qual é o... Olha só que delícia, vem aqui, ó, Shot. Saúde e paz pra todos, tá? Não isso deixa aí, muito obrigado. Chupa no seu peito. Tá, pode chupar, vamos lá. Chupa, que é de uva. Senta, que é de menta. O seu nome é qual é? Ivan.
Ivan? É. Mas tu não quis botar um nome mais feminino não, Ivan? É Sueli. Ah, tá certo. Olha só. Olha que delícia. Isso aqui quer dizer o quê? Isso aqui representa o mar. Isso. Representa o céu. Isso. Representa o nosso planeta que tá poluído. Então vai tudo... Malinha aí, ó, essa mala, essa tem mala. O que aí? Abre pra aí. Representa a liberdade. E a vida é liberdade pra todos. Tá certo. Beijão aí, obrigado. Saúde, paz e muito beijundas pra você. Obrigado, pra todo mundo aí que tá me vendo. Tá obrigado. Bom. Qual é o seu nome? Eu sou de Ponte Nova, meu nome é André Luiz. André? Sou... A sua finalidade é qual? Sabido que todo mundo tem que viver através das diferenças. E sem discriminação, sem discriminação. Né? Olha aqui. Tá matando mais de 260 pessoas. Olha aqui, tá vendo? Isso aqui é a mensagem que ele tá passando. Olha aqui, tá vendo? Olha só que mensagem bonita. Olha aqui. Olha que mensagem. Olha aqui, olha. Olha a diversidade aqui, tá vendo? Qual é o seu nome? Bruna. Ah, oh, Bruna, você tá parecendo um sorriso metálico. Adoro. Olha só que delícia, olha que diversidade. Olha que cabelo lindo, olha que cabelo lindo. Olha que cabelo lindo. Chupa, que é de uva. Chupa, que é de uva. Vem cá, tu tá cheio de pecado, né? Eu tô. Tu acha que tu vai acabar com os pecados? Tem penitência, ajoelhar e rezar bastante. Você é gay ou é hétero? É hétero. Hétero, né? Pô, maravilha, né? Essa homofobia não tá com nada, não é isso? Não. Se divertindo, mostra aqui. Olha que delícia. Mostra. Olha aqui, ó. Ué, que coisa linda. Olha aqui, ó. Ué, que coisa linda. Oh, olha que foi na rainha, olha que eu encontrei a Bianca, olha que é minha amiga, que eu tô sempre encontrando. Olha que capricho, banda de Ipanema, não é isso? Isso, sempre. Olha banda só de Ipanema, parada de Tocantins. Tá sempre caprichando, hein? Sempre. Vim pra participar do evento. Mas tu mora no Rio aqui? Eu moro no Rio, moro Ah, legal, tá certo? Então, somos nós, né, amado? Você não é mesmo? É isso. O Rio é uma maravilha, não é mesmo? É o que há de melhor. Tá, um beijão. Beijo. Beijão aqui, ó. Aqui na parada aqui também rola muitos protestos, como aqui do meu amigo, você, o teu nome é? Felipe. Ô Felipe, qual é a finalidade com esse protesto aí? Então, a gente quer protestar também contra a retirada do kit anti-homofobia pela Dilma, que foi simplesmente pra salvar o Palocci, sacrificam os direitos da população LGBT pra salvar o corrupto. Isso é um absurdo, a gente tá aqui pra protestar contra isso também e contra o Jair Bolsonaro. É, mais uma novidade aqui, olha, né? O seu nome é? Vívia. Você é a Vívia, tá vendo? E você é? Nicole. Qual é a finalidade de vocês duas assim, vestidas dessa forma? Primeiro porque a gente quer a aceitação da igreja, né? O reconhecimento do casamento entre homossexuais. Na verdade, até hoje não é bem visto pela igreja católica e nem pela evangélica, né? É. Considerar casada com aquela rainha, tá bom? Olha que delícia. Olha que trança maravilhosa. Que delícia. Qual é o seu nome? Adoro! E aí, já arrumou alguém pra dar um beijo aí? Já arrumou a namorada? Com certeza, já beijei muito. Ah, e aí, qual é o nome dessa fantasia? É Wine Nightmare. E o teu nome? Alberto Turíbio. Tá Mas certo. Não conta, é segredo. Olha, ó, tudo de couro, ó. Cuecão de couro, olha que delícia. Olha que maravilha, olha a bota, que capricho. Olha aqui, ó. Olha, foi assim que eu comecei, olha. Tá preparado pra guerra, hein? E aí, já conseguiu algum canhão aí? Já tem o meu. Opa, cadê ele? Vai, comer, olha aqui que delícia, olha a arma dele aqui, ó. Todo sarado, hein? Juro, não. E aí, dá muito trabalho pra manter esse corpite aí, lindo? Não. Você veio preparado pra chuva, né? Olha, eu vim preparado pra chuva, pra trazer aqui pro pessoal, não é isso? É fundamental que sejamos felizes todos, né? Porque essa discriminação não tá com nada, não é isso? Da vida não se leva a nada, né? E essa homofobia tá por fora, não é isso? Se chover, não tem problema. Não tem problema, tô todo preparado. Uma sandália é uma rasa. Ah, tem que caprichar, né? Ninguém se engana, né? Tem que caprichar. Isso é os doidos que me ajudam a eu fazer essa delicadeza, que é a rainha do silicone, que é pura alegria. Equilibrar nessa sandália. Ah, basta ter bom humor e querer se divertir, que nada é difícil, não é isso? Olha aqui, é a Cacá de Boia, olha que delícia, olha que capricho. Olá, meu amor. Ela tudo tá bem? Em toda, hein?
Tô em todas, sou desde a primeira. Que delícia. A primeira parada só saiu porque eu deitei no chão, fiz a polícia parar e a parada saiu. E é por isso que eu sou madrinha oficial da parada aqui em São Paulo. Ela tá sempre diversificando a fantasia dela, né? Já teve esse ano eu fiz uma Marilyn Monroe. Caprichado. Não gastei nada, porque o ano passado eu gastei R$4.000. Esse ano eu resolvi gastar só 200. Olha o capricho aqui, olha. Dá uma rodadinha aí, velho. Dá uma rodadinha. Chora, querido. Um beijo para os fãs da rainha. Como é que é o nome do cara? Olha que maravilha, Dring e Cício, olha que maravilha. Olha, tem vários vídeos aí no YouTube, que maravilha. Sou a rainha do Telegrama Animado. Festas. Com certeza a sua festa vai arrasar, porque a drag queen é alegria, gente. Olha isso, o luxo dessa drag queen maravilhosa, olha. Só no peitão, ó, chupa o peitinho. Chupa, que é de ova. Ah, gente, olha que maravilha. Mua, mua. Grace, olha que maravilha! Oi, meu bem, pois é, eu sou a Lisa Grace, sou do site da Arrasa Bia, tô com essa figura maravilhosa, chiquérrima. Olha aqui, ó! É isso aí, gente, parada aqui em 2011, vem comigo, Arrasa Bia! O amor é lindo, né? O que estraga é a bunda e o peito caído, né? Exatamente. Por causa disso você já tá indo com os drinks, né? Beijuda pra você, Falcão. Saúde. Nossa. Muita alegria. Muito obrigado. Sucesso pra você. Pra você também. Beijão. É isso aí. Tchau. Mais uma vez, estamos aqui na Parada Gay, na 15ª Parada Gay do Orgulho Gay, e vamos aqui finalizando mais essa penetração. Olha que diversidade aqui, olha que maravilha.